que é a Fogueira Santa? É uma campanha de fé fundamentada na Palavra de Deus. Ocasião em que levamos os pedidos à Terra Santa, lugar da manifestação de Deus no passado. Veja alguns exemplos. Foi nesse lugar nós determinamos, nós não aceitamos essa situação. E é o que tem que acontecer, meu pai. Em todo o mundo, em todos os continentes. My Lord, what is impossible for you? Assim como o Senhor fez com Salomão, faça com teu povo. Nós assumimos a nossa fé diante do mundo. Seja consagrada as minhas mãos, como também o azeite que eu estarei levando a essas pessoas. E agora, em julho, a maior campanha de todos os tempos. O Extraordinário. Mas por que a maior campanha? Porque será realizada no Templo de Salomão, onde pela primeira vez, bispos e pastores do Brasil e do mundo todo se reunirão para levantar o maior clamor que já houve em 37 anos da Universal. República Dominicana, Botsuana, na África, no Reino Unido, da Argentina, no Chile, Namíbia, em Colômbia, aqui do Uruguai, Trinidade e Tobago, nos Camarões, aqui na Nova Zelândia, Filipinas, no Suriname, no Congo, no México, porque o que vai acontecer depois dessa campanha do templo, quando os pastores, os bispos de todo mundo estiverem aí. Salomão construiu um templo para Deus, construiu um palácio. Para quem é a Fogueira Santa? Eu era católica, frequentava o espiritismo. Mesmo assim, a minha fé não funcionava. A vida financeira não era boa. E ele falou, lança aqui e faz uma prova com Deus. Tomei a decisão. Meu casamento, a harmonia. Hoje eu moro numa casa grande, um sobrado. Nós estamos hoje com mais de 200 funcionários. Temos aqui em Teresina. Assim como no Templo de Salomão é chamado de casa de oração para todos os povos, assim também é a Fogueira Santa.